Boa tarde, bem-vindos à Agrival 2018 e nós estamos numa empresa muito confortável. Uma empresa, nós estamos no verão, mas o inverno está aí à porta e para isso viemos conhecer a Lareira, uma empresa da trofa que todos os anos costuma estar na Agrival e que este ano há surpresas, mas para isso vou falar com o José Pedro, que é a pessoa responsável pela Lareira. José, muito obrigado por ter convidado a Fórum TV aqui ao seu espaço e eu pergunto quem é e o que é a Lareira. Ora bom, a Lareira é a principal marca no país para aparelhos de queima, nomeadamente fogões a lenha. Eu primo por criar moda nos fogões de lenha, normalmente escolho a Agrival para fazer o lançamento das novidades. E porquê, José? Porquê que a Agrival é assim tão importante? A Agrival, primeiro, é uma zona onde abrange Passos Ferreira, Paredes e tem-nos acolhido de uma forma especial, o que eu agradeço e daí também dou o meu contributo de cá estar e apresentar as novidades. Pronto, tenho prazer, é uma feira calma, pacífica, que para além de ter bons consumidores, faz com que a marca vá mais longe, se calhar, não é? Mais longe, exatamente. Então, este ano apresentamos Antes de ir aí, eu acho que era importante nós falarmos disso, porque a tecnologia está implantada, tudo os tempos estão diferentes, mas até nós, quando vamos almoçar a algum lado, lembramos sempre da nossa avó. E um bocadinho a Lareira é um bocadinho isso, né? Estes fogões é para lembrar um bocadinho a nossa avó, dos cozinhados, como a nossa avó é, mas apesar da tecnologia já começar a aparecer também. Exatamente. Os fogões de lenha, para mim, primeiro, não nos podemos esquecer do cozinhado da avózinha, portanto, do gosto. Portanto, por muito que tenhamos o proveito de aquecimento central, que é uma situação muito procurada para tirarmos proveito do calor produzido pela lenha, portanto, é um proveito natural. Portanto, hoje é muito procurado o fogão para fazer o aquecimento central e águas sanitárias. Mas tínhamos um problema, que era agradar às pessoas que não gostavam do fogão de lenha. Não gostavam do fogão de lenha pelo aspecto que eles tinham. Então, há que fazer fogões a lenha para quem não gostava de fogões de lenha. Ou seja, fazermos fogões com design moderno. E agora sim, vou perguntar ao Zé. O José vai apresentar aqui duas novidades na Agrival, não é? Que nós estamos em exclusivo a conhecer. Podemos acompanhar, ó Zé, vamos andar um bocadinho. O fogão vitrocerâmico já foi lançado por mim há 10 anos, mais, 12 anos. Foi uma novidade, foi um boom, não se conseguiu parar tão pouco a concorrência, nem as patentes resolveram nada disto, não há hipótese. Pronto, foi uma novidade de 5 estrelas. Este ano apresenta-se o que é? O fogão de lenha com as duas portas em vidro. Que eu vou, se me permites, abrir aqui, não é? Com um forno grande, de grandes dimensões, na qual se desmonta a ferragem por inteiro para conseguir ter facilidade de limpeza do forno por completo. Ambas, a parte da fornalha de queima tem tijolo de ambos os lados, que é uma situação de proteção. Portanto, permite o facto de ter esta situação em vidro, permite a visão, isso noutros fogões já tinha, mas não totalmente em vidro por fora. Portanto, e estar geometricamente ficou engraçado. Tudo, digamos que tem um design moderno, mas o coração é da avó. Igual, cozinhado, igualzinho ao da avó. Isso não pode falhar. Na minha casa, ponto assente, na minha marca, tem que ter tudo a rigor, porque nós temos exemplos eu não estou atento só ao mercado nacional, eu estou atento a ingleses, há fogões caríssimos, bonitos, mas que a chama trabalha de forma diferente da nossa. Por exemplo, o fogo dá uma volta por baixo do forno primeiro, o que é o contrário do nosso circuito. O nosso circuito é primeiro vai por cima e depois é que passa para baixo. E outra utilidade que eu vejo nestes fogões é que é muito fácil de limpar. A grande vertente, o meu forcing, é tentar que isto seja menos moroso.
Portanto, eu me preocupo, tenho tentado, para além da estética, de enquadrar-se com cozinhas modernas, tenho primado em ser o mais simples possível para a limpeza. Muito bem, José Pedro, este é realmente o coqueluche aqui da lareira deste ano, mas nós podemos, e quem quiser ser vintage, não é? Temos este modelo aqui que também é fantástico. Exatamente. Este é o modelo que não deixa de estar bem, tem enquadramento, lá está, como disse muito bem, vintage. Não sai de moda. Este vai e volta e está sempre lá. Portanto, tem... Que até posso aconselhar aquelas pessoas que têm espaço e fazer uma cozinha à parte, não é? E colocar este. Sim. Isto é um tipo de fogão que tem as portas de almofada, chamadas portas de almofada, que já vai buscar aquele tipo de cozinha, tipo com os móveis em castanho, aquelas portas de capela, pronto, combina com esse tipo de cozinhas. As cozinhas mais clássicas ou rústicas, vá lá. Que hoje está em muita moda, porque muitas vezes nós recuperamos até a casas dos nossos pais, dos nossos avós, e até gostamos de manter a tradição, não é? Também temos o pormenor de, em alguns modelos, fazer mistos, ou seja, a partir deste fogão, por exemplo, podemos fazê-lo misto. Colocar eletrodoméstico ao lado, neste caso a parte de gás. Temos ali, já agora ali na retaguarda. Era isso que eu estava a ver, porque nós estamos a ver aqui uma cozinha completa, não é? Aqui temos, fazemos também os exaustores e temos o fogão de lenha com a placa elétrica, que também pode ter um forno elétrico aqui por debaixo. Portanto, nós podemos fazer estes conjuntos, estas combinações, para que fique tudo mais uniforme, mais agradável. Vai ao encontro de um apartamento moderno ou então de uma moradia mais familiar. Moradia. Apartamento tem um bocadinho de dificuldade de enquadramento destas coisas. Não estão preparados, os prédios não estão muito preparados para isto. E, José Pedro, a lareira nasce aonde? A lareira nasce na Trofa. Nasceu pelo meu paizinho. O lettering e o logotipo nasceu pela minha mão com 16 anos. Logotipo. 16 anos. 16 anos. Tenho um bocadinho de jeito para o desenho. E pronto, ele deu o nome, disse o que é que queria e eu fiz o logotipo. Daí que, com o decorrer de divisões de empresa, divisões de familiares e partilhas, ficou na minha mão a marca Lareira. E tu conservas como fosse dos teus avós? Com muito gosto e carinho, claro. As pessoas podem ir ter contigo à trofa, mas também podem, hoje em dia, ir ao site, não é? Que é o lareira.pt, ou então nas redes sociais. Rede social, sim, mas o ideal é sempre o site, isto aqui convém haver contacto direto. Eu não gosto que o cliente compre sem ver, sem presenciar a peça. Acho que é um artigo que se deve... Eu acho um bocado chato as pessoas comprar via internet sem saber a qualidade, sem querer saber da qualidade. Para mim, eu gosto de falar com quem gosta de cozinhar. E, portanto, e quero aconselhá-los bem. Eu quando vejo um cliente que, por exemplo, o marido gosta muito de um fogão de lenha porque a mãezinha tinha e não sei o quê, mas eu vejo a esposa que não está para aí virada tão pouco e eu não estou nada preocupado em vender o fogão. Nada. Eu gosto de falar com quem gosta de cozinhar. Portanto, se eu vejo que é uma peça que vai estar por estar, não me dá prazer nenhum vender. Portanto, eu não sou um vendedor, vamos dizer aqui entre aspas, empurrador. No fundo conheces as pessoas e vais ao encontro delas. Eu gosto que as pessoas tenham satisfação em ter um fogão de lenha, que gostem de cozinhar a lenha, que gostem de ter o prazer dos assados a lenha. Isso sim dá-me gosto de vender o fogão de lenha. Senão não. Vender o fogão para vender o fogão não me dá prazer nenhum. Portanto, podem ir à trofa e encontrar Lareira. Reparem só neste nome, Lareira, que é um feito, não é? De conseguir registrar essa marca. É, Lareira não é fácil. Hoje em dia não era fácil, não era possível. Zé Pedro, se as pessoas Foi uma das primeiras marcas registadas para aparelhos de queima, portanto. Zé Pedro, mas se as pessoas não quiserem ir à trofa, é só aproveitar até dia 27 na Agrival. José Pedro está aqui para vos receber todos os dias, à semana. Estou a fazer uma promoção de 20% cá. 20%. Aproveitando cá, pode aproveitá-lo, que a gente... Pronto, é bom, que escusam de ir lá para conseguir ter esse feito que
pronto, entretanto acaba, porque entretanto começa o inverno, essa promoção vai-se, portanto, e aqui, pertinho, pode tê-la. Diz-me uma coisa, acho que é muito importante falarmos nisso. Também tens apoio na montagem? Poderemos fazer montagem, ou não. Ou damos toda a explicação técnica para que a pessoa se safe sozinha com alguém, instalador, pecheleiro. Isto é muito simples. Quando estamos a falar de aquecimento central, aí já estamos a falar de uma explicação mais técnica, que eu também a dou, mas convém sempre haver um parceiro o mais perto de casa possível. Quando digo parceiro, no caso do pecheleiro. Porquê? Porque a fuga pode existir e deve haver um acompanhamento de perto. Um instalador deve ser sempre quase casado com a própria casa, porque a pessoa vai precisar dele. Acontece uma coisa hoje, pode acontecer uma coisa amanhã, portanto, acho que é assim que eu gosto de aconselhar. Não gosto de ter que ser eu a fazer tudo, depois as pessoas, qualquer coisa, têm que ir à trofa, Não, a gente dá-lhe o apoio à distância, sem problema nenhum. Portanto, vocês já sabem, se querem ter um cozinhado com aquela chama familiar de antigamente, é na lareira. De 17 até dia 26, na Agrival, no pavilhão de exposições, temos aqui o José Pedro, que os vai receber para dar conforto na vossa casa com a lareira.pt. Paulo Lopes e Pedro Silva, na Agrival 2018, com o José Pedro da Lareira.